Esse aqui tá uma delícia. Foi esse que a Eva gostou. Não, mas esse eu achei muito doce. Gostei desse, ó, pra ver se aqui. O meu, só! Ok, esse é muito melhor, não é? Não, nada disso. Eu já decidi, vai ser esse daqui de morango com chocolate. Também que a Eva falou mesmo. Gente, morango com chocolate, que coisa mais original. Não pode ser tua? Não, mas sou eu que vou comer o bolo. É hoje, Milena. O quê? Que a gente vai seguir a Rosa Marinha. Como? Eu já tentei ela várias vezes, ela sempre se safa. Mas agora vai ser diferente. De que jeito? Eu trouxe um disfarce. Ai, que isso, garoto? É, perdeu alguma coisa em sala dos professores? Eu? Eu tô falando com as paredes, pra casa. Não, eu não perdi nada. Eu só tô esperando a professora Cris sair. Ela é bonita, né? É, um pouco. Você não dá mais atenção pra mim? Você nem olha pra mim, Théo. Mentira! Mentira? Você não larga mais esse aplicativo? Você não me dá mais atenção? Larga a mão de ser exagerada, Márcia. Você tem namorada, sabia? E você deixa eu esquecer? Eu sou um portento, né? Um verdadeiro leão da floresta. Um macho alfa. Plus size. E com muito orgulho, viu? Quem será essa mulher misteriosa? Oiê! Você tá com cabeça pra ir na festa da Alice amanhã? Pô, festa grande, vai estar a turma inteira lá. Imagina a Maria falando coisas... Eu sei, você tá coberta de razão, vai ser melhor mesmo. Se você quiser ficar em casa, fica. E se você quiser, eu não vou também. De jeito nenhum, você vai sim. Nada de ficar perdendo a festa por minha causa. Sem você não tem festa nenhuma. Deixa de ser bobo. Tem certeza? Tenho. Será que ele tá querendo ir sozinho só pra ficar com a Alice? Se você mudar de ideia e quiser companhia, não faço questão de essa festa. De jeito nenhum, você vai, eu já disse isso. Bom, se eu melhorar, quem sabe eu não mude de ideia. Apareço por lá. Eu vou adorar que você mude de ideia. Por que esse esforço todo pra pular meia festa? Você tá me espionando? Mente pra mim. Ô, Lúcia, a gente já conversou sobre isso. Fica calma. Eu tô calma. Não é o que tá parecendo. Você quer mesmo se vingar dos rebeldes ou só quer conquistar a Alice? Olha aqui. Olha aqui. Eu não vou discutir isso nos corredores desse colégio. Só não me faz de boba. Eu nunca faria isso. Tudo faz parte de um plano e você sabe disso. O que é? O que é tanta pergunta agora? Que eu não suporto a ideia de ser traída nessa história toda. Eu nunca trairia você, Lúcia. Confia em mim. Eu tô tentando. Algum problema? Problema nenhum. Só tava conversando com meu irmão, não é, maninho? Uhum. Eu tive a impressão de que vocês estavam brigando. A gente às vezes briga como qualquer irmão, mas no final a gente se dá bem. Claro. Com licença. Impressionante como ela reagiu bem ao tratamento, né? Parece até outra menina. Será que ela tá bem mesmo? Claro. Todo mundo notou? O remédio tá dando super certo, você não percebeu? É, só preocupação de irmão. Não precisa ficar preocupado não, Miguel. O problema dela tá sob controle. Lembra de mim? Vagamente, né? Eu sou empregada lá na casa da dona Eva, lembra? Uma vez eu fiz aquele empadão pra você. Aquele empadão que... Sei, você... Olha, se for esse o assunto, eu já vou logo avisando que eu tô de dieta, viu? Eu tô fazendo um regime, é o regime do glúten zero. E precisa disso? De regime? Muito! Que bobagem! Um homem tão portentoso assim como você, tem mais é que se alimentar muito. Ela falou portentoso? Pior que falou. Então estamos feitos. O problema é que o Pingo quer fugir dela a qualquer custo. E a gente vai deixar? Olha, se você precisar, eu sou uma cozinheira de forno-fogão. Sei fazer de um tudo. Olha, eu dispenso o seu tudo, viu? Você tem certeza? Olha, você ainda não viu todos os meus atributos. Tá namorando! Crianças, por favor, né? Ai, quem me dera, gente. Ai, meu Deus, pimba no gordo de novo. Como?
Eu já sei de tudo, tá? De tudo? Sabe o quê? Nada, nada, nada. É que eu acabei de... Ih, ó, acabei de lembrar agora que eu tenho um compromisso, né? E aí eu vou ter que sair, eu vou ter... Aonde? É. Ah! Longe. Fora daqui, fora daqui. Olha, se você... Coisa séria, não. Muito séria, seríssima. Mas se você quiser, eu tô com o motorista aí. Ah, Pingo! Ah. Pede uma carona pra ela. Vai pra onde? Eu vou pra Zona Sul. Ih, dá não. Não dá. Você vai pra Zona Sul, né? Ih, eu vou pra Zona Norte. Aliás, fui. Não, mas olha, qualquer... Puxa, esse homem sempre foge de mim. Será que o problema é comigo? De jeito nenhum. Você acha? Tenho certeza. Ai, que bom. Mas essa reação com certeza é timidez. Mas tem cura, viu? Tem mesmo? Uhum. Ai. Bom, né? Muito bom. Oi. Oh, vê se não são dois projetinhos. Projetinhos? É, vocês duas. Vocês são projeto. É ruim, hein? Eu já sou realidade faz tempo. Ok, tá. E esse cheiro de leite vem de onde? Te chamou de criança. Você... É cheiro de fralda. Bem feito. Cala a boca, garota. Quem mandou você vir aqui? Ué, alguém tem que mandar agora. E você? Sim. Você é uma anta. Por que vocês fazem isso aqui? Isso o quê? Vocês imitam elas. Elas quem? Já disse que vai ser bolo de chocolate. Como é? Quem é que tá imitando quem? Isso, tá bom. Eu você não sou. Ué, muito menos eu. Eu sou muito original. Tá, mas morango eu não gosto. Ah, Roberta, você não conta, eu não conto. E você é toda rosa. Ah. Só cuidado pra não entrar mosca, tá? Será que a gente não tem personalidade? Morri. Se você não for agora, vai escurecer. E fica muito perigoso pra uma dama. É? Tá, tudo bem, eu tô indo. Você é muito legal. Eu também gostei muito de você. Puxa, que bom. Mas agora é hora de ir. Tchau. Olha, mas só uma coisinha. O quê? Eu preciso das provas do bolo. Ah, tá bom. Vamos lá pegar? Duvido que tem bolo aqui. Tem sim. Olha, meu amigo. Dani, oi. Lembra de mim? Tem bolo aí? Uhum. Não é possível. Pior que é. Mas eu não imito ninguém. Pior que imita. É ruim, hein? Eu sempre fui assim. Para de mentir, garota. Eu aposto que na sua outra escola você era a maior patricinha. Nunca. Falsa. E você, hein? O que tem eu? Eu aposto que essa onda do rosa aí é tudo novidade. Eu não tenho culpa de amar a banda. Eu também amo. E agora? A gente vai ter que mudar de estilo. Nossa, esses bolos são incríveis. Muito bom mesmo. Esse de chocolate com morango divino. Ah, eu gostei mais de coco com abacaxi. Eu gostei de todos. Mas esse de mousse de chocolate com nozes... Divino. Olha, esse de doce de leite não fez muito sucesso. Ah, tadinho. Já vem arranjar briga, né? Barraqueira do jeito que é, só pode ser. Claro que não. Eu vim em missão de paz. Hã? Ela tá mentindo. Tudo bem, então. Deixa pra lá. Ai, tadinha, Aline. Claro que não. Bia, peraí. Eu? Fala. O que você ia falar? A Aline acha que eu tô mentindo. É melhor deixar pra lá. Não, foi mal. Fala aí, vai. Jura? Fala antes que eu me arrependa. Então... Eu sei que a gente começou com o pé esquerdo e tudo mais, mas eu acho que não tem nada a ver a gente ficar brigando, né, Aline? E tem mais. Eu adoro ter amigas. Eu acho vocês duas tão maneiras, meninas. Sem contar o estilo de vocês, que é maravilhoso. Sério mesmo que você curte o nosso estilo? Eu amo o estilo de vocês, meninas. Aliás, se vocês aceitarem ser minhas amigas, eu tava até pensando em pedir umas dicas de moda pra vocês duas. Sério? Mas os nossos estilos são completamente diferentes. Não, é muito sério. É porque eu não tenho muito estilo, sabe? E eu queria muito ficar com vocês duas. É, realmente. Eu ia adorar fazer seu estilo. E aí? Aceitam bandeira branca? É, né? Peraí, você tá vendo aquilo? Elas são amiguinhas agora? É isso que tá aparecendo. Não, para o mundo que eu vou descer. Isso.
Ai, gente, ainda sobrou espaço pra mais um pedacinho de bolo. Vamos? Nem pensar mais um pedaço de bolo na minha equação que vale mais 2 horas na academia. Eu tô fora, Deus me livre. Eu tô vazando que eu já extrapolei minha cota. Fui. Bora. Tchau, Dani. Tchau. Tchau, Dani. Tchau. Tchau, meninas. Tchau. Ai, meu Deus, eu perdi muito tempo aqui. Tanto. Ai, ai, ela vai me matar. Tchau. Ai, pensei que eles não iam mais embora. Eu tava achando que elas iam morar aqui. Eu tava até pensando em comprar condomínio delas. Ai, então vamos pegar a carta. O que vocês estão fazendo com a carta que o Pingo recebeu? Parabéns, Lucy. Amanhã é seu aniversário? É. Obrigada, mas você pode me dar parabéns amanhã, ou na festa. Você tá me convidando? Claro, você é a irmã do Miguel. É, que eu pensei que você e o Miguel não fossem mais tão amigos assim. Não, mas é claro que a gente é. Eu tenho uma dívida com seu irmão. Me te salvou daquele sequestro, né? É, ele foi muito corajoso. Seu irmão tem um coração muito nobre. Eu sempre achei ele um gentleman, sabe? Um cavalheiro, à moda antiga. É, ele é, sim. Um cavalheiro. E eu admiro muito a atitude que ele tá tendo com a Pilar. Ele tá super apaixonado por ela, né? Muito. O Miguel é daqueles caras que se apaixonam de verdade. Ó, chegou pra você. Ah, pra mim. Uhum. Que lindo. De quem? De quem? Deixa eu ver. Oscar, o empresário da nossa banda. Ah, mas... Ai, que lindo. Sabe que o Miguel, um tempo atrás, me deu uma chave bem parecida? Ele tem muito bom gosto. Ah, o Miguel é um fofo. O que deu nela? Eu, hein? Ela é surtada, mas ela tá se tratando. É, recaída? Ah, não, claro que não. Deixa eu ver. Só a cara, tá parecida. Tá toda de vez. Problemas, Miguel? Oi, Théo, desculpa. Não te vi. É, eu percebi. Você tá com uma cara de preocupado. Eu tô? Tá. É mulher, não é? Adivinho. Eu também tô cortando um dobrado com a Márcia. É, jura? É, mas seu caso é pior, né? Sem querer ofender. Não me ofende, não. Em toda essa confusão do Binho, da Pilar, da gravidez. Isso mexe com a cabeça de qualquer um. É, mais com a cabeça de uns do que de outros. Como assim? Até eu tenho pessoas que são mais frágeis, né? Se abalam facilmente, perdem o controle. E é com essas pessoas que a gente tem que ter mais cuidado. Você é assim? Eu? Não. Então, Pilar? Você ainda quer ela pra você, não quer? Quero. Quero, sempre quis. Não. Ok, eu não esqueci a Alice, não. Eu ainda gosto dela. Da Alice, ele não quer se vingar. Ele é apaixonado por ela, Lina. Ele quer a Alice pra ele. Ele tá fazendo isso tudo só pra ficar com a Alice. E depois que ele conseguir, a irmãzinha vai ficar pra escanteio. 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 Você quer mesmo se vingar dos rebeldes ou só quer conquistar Alice? Olha aqui. Olha aqui. Eu não vou discutir isso nos corredores desse colégio. Só não me faz de boca. Eu nunca faria isso. Tudo faz parte de um plano, você sabe disso. O que que é? O que que é tanta pergunta agora? Que eu não suporto a ideia de ser traída nessa história toda. Seu irmão tem um coração muito nobre. Eu sempre achei ele um gentleman, sabe? Um cavalheiro, uma moda antiga. Ele é daqueles caras que se apaixonam de verdade, né? Se apaixonam de verdade, né? Se apaixonam de verdade. Você ainda quer ela pra você? Quero. Quero, sempre quis. Você gosta mais dela do que de mim? De mim? Tá bem, tá bem. Tô tomando os remédios. Tô. Tranquilo. Eu não vou fazer besteira aí e atrapalhar os seus planos. Eu não vou fazer besteira aí e atrapalhar os seus planos. Eu não vou fazer besteira aí e atrapalhar os seus planos. E atrapalhar os seus planos. Eu não vou fazer besteira aí e atrapalhar os seus planos. Mentimos dizendo que está tudo bem. Contamos pra ninguém segredos. Se eu pudesse os deixar.
ninguém ia roubar meu irmão de mim. Ninguém. Só quero o que é meu, ir mais além do que eu sou, com o mundo contra nós, podemos ir mais longe. Quem é que vai falar primeiro? O Arthurzinho pode explicar tudo. Eu? É, sim. Você mesmo. Seja cavaleiro. Mas eu... Eu tô esperando, hein? Até quando os dois vão ficar nesse jogo de empurra-empurra? É, tá bom, eu explico. É que a gente entrou aqui e achamos essa carta no chão. É, isso mesmo, ó. Ela tava bem aqui. Ali. Aliás, esse som tá precisando ser trocado, hein? Arthurzinho, não desvie o assunto. Continua, por favor. Mas não tem mais nada pra continuar. A carta tava aqui no chão, é isso? Foi isso? É, ele tá dizendo a verdade, Silene. Tom, a gente precisa ir porque... É, temos aula com a professora Cris. Isso, geografia. É, muito difícil. É, ainda mais com a Cris. É, tchau, tchau. Tchau, Silene. Tchauzinho, Silene. Sei. Tô fazendo, você acha que é assim? Até que enfim, né? Chegou atrasado, pô. Não falou assim do meu amor. Atrasado mais lindo desse problema. Agora a galera foi mal, é porque o Jonas me pegou na curva. O que ele queria? Se eu contar, vocês não iam acreditar. Experimenta. Roberta, você não tinha uma coisa muito importante pra contar? Ok. Então, minha mãe ligou e ela falou que é pra todo mundo ir lá pra casa porque tem pagamento de show pra gente. Notícia boa. Olha que maravilha. A gente faz o que gosta e ainda recebe pra isso. Olha que show. E cada um aqui já sabe o que vai fazer com a sua parte da grana. É, por quê? Você tem alguma ideia, algum investimento na bolsa? Não, não. Só uma curiosidade mesmo. É, quem pergunta, fala. Ok. Eu vou guardar uma parte. E a outra parte, o que você vai fazer? Não, isso é segredo. Você acha o quê? Nossa, que garoto misterioso. Bom, eu também vou guardar uma parte. E a outra parte eu... Mas você vai comprar um presentinho da Alice. Imagina, ela nem deve estar te pressionando. Ai, chata. E você, Lina? Eu vou me dar muitos presentes porque eu mereço. Fato. É, sapatos, bolsas, perfumes. Ai, como ela é fute. Até parece que você não vai gastar um pouco do seu dinheiro com você mesmo. Eu vou guardar tudo pra fazer uma mega viagem no fim do ano com o meu amor. Ótimo. E você, Galinha, vai fazer o quê? Vou fazer uma poupança. Mas só uma poupança? Não vai comprar nada pra você? Não, vou comprar umas bijus, porque ninguém é de ferro, mas o resto eu vou guardar. Nossa, que galera econômica, gostei de vir. Não, você, é claro que não vai economizar. É evidente. Afinal de contas, a vida é uma só e sucesso não é pra sempre. Já vou comprar uma jaqueta que eu vi na loja, um monte de vinil importado, sem falar nos tênis. E aí, mas você, dinheiro aí é o quê? Você tá milionário, vai dar pra tudo isso? Ele faz multiplicar, esse é nosso menino. Ah, bom, é. Só é questão de saber onde comprar e como comprar. Você sabe como multiplicar. Ah, tá. Quem foi que colocou aquela maçã na mesa da professora Cris? Eu não fui. Nem eu. Muito menos eu. Claro, né, Kaique? Se você trouxesse uma maçã para a professora Cris, você teria comido ela antes de colocar na mesa dela. E você, Milena? Eu não. Rosa Maria? Nunca. Por que eu faria isso? Olá. Oi, professora. Oi, professora. Comigo tudo bem, você? Olha só, que surpresa boa. Não é nenhuma pegadinha, não, né? Não. Claro que não. Quem foi, gente? O aluno gentil que deixou essa maçã aqui? Ninguém vai falar nada? Fui eu, professor. Então deixa ser do jeito que eu sei que é bom pra mim. Não ligo se acha bom ou ruim. Sigo minhas regras, gosto ou não. Só importa se vier do coração. E olha lá, tem gente que acha que tá acima da razão. Igual quando eu ligo o rádio e a televisão, e não vejo nada interessante, só a mesma batalha.
baboseira chata de antes. Deixa eu falar, eu sei o que é bom pra mim. E o spa da Alice? Spa? Ah, meu pai, eu não falei pra você que eu queria fazer um spa pra Alice no quarto de hóspedes. Mas é festa de 18 anos, não é casamento. Ah, vai querer discutir uma ordem minha agora? Não, só tô dando a minha opinião. Ó, oh, e as flores, estão encomendadas? Estão. Rosa chá, né? Não era flor do campo? Ih, meu Deus, agora não me lembro. Mas faz o seguinte, encomenda lírios também. Mas assim, de uma hora pra outra? Becky, facilita, facilita. E as bebidas? Os garçons já sabem que as crianças só vão tomar suquinho, né? Óbvio, né? Óbvio nada. Pra esses moleques roubarem um copinho e darem uma incrementada, não tá custando, né? Você sabe. Ai, graças a Deus. A Alice já escolheu que bolo que ela vai querer pra festa dela? Eu sim. Ela vai querer. Isso, então você fala tudo pra Becky. Não. Você fala pra boleira. Não, fala pra banqueteira. Ah, fala pra qualquer um e não enche a minha paciência, gente. Você já sabe o que eu pedi, não sabe o que é? Ô, Beck, se mexe, amor, se mexe. Ah, meu pai. Oi. Ah, oi, César. Você vem aqui amanhã, né? Ah, tá. Eu não ia aceitar uma desfeita dessas. Oi? Ah, não. Já combinei com eles, sim. Mais tarde eles vão estar aqui prontinhos pra receber a grana. Bom, né? É. Tá namorando! Chega! Chega! Quietos! Gente, que motos são esses? Que isso? Vocês têm que respeitar seus amigos. Como podem debochar de um gesto de gentileza? Aprendam, de uma vez por todas, que gentileza é muito importante pra gente se relacionar com as outras pessoas. Muito obrigada, Serginho, pelo carinho. Tô muito encantada com o seu gesto. Luana, achei que o Serginho não gostava de ninguém. Acho que no fundo, bem lá no fundo, deve existir um ser humano lá dentro. Sei não, do jeito que o Serginho é. O ser humano que morava dentro dele não deve ter aguentado tanta arrogância, ó. Se mandou pra bem longe. Fizeram a tarefa de casa? Eu fiz. Quero ver. Todo mundo pega o caderno. Eu não fiz uma lição. Presta atenção, gente, para. Silêncio. Ei. Vamos fazer o favor de ficar em silêncio? É guerra que vocês querem, né? Então tudo bem. Você vai ver, moleque, fica de bagulho. Pediu sua opinião, querida. Hoje a aula só termina quando todo mundo resolver prestar atenção. Bom, e como alguns de vocês já sabem, não é? Você, a palavra você, não é pronome pessoal do caso reto, né? A origem desse termo, na verdade, remonta ao período do Brasil colônia, pronome de tratamento. Então, a partir da segunda metade do século XX, os países desenvolvidos apostaram na mecanização agrícola, no uso de sementes com maior potencial de rendimento e no uso de fertilizantes, era o quê? A Revolução Verde. Eles apostaram numa estratégia que possibilitasse o aumento da produção deles. Por quê? Eu sabia que ele ia chamar todo mundo. Ah, sai daí, né? E você foi a primeira a esculachar a menina? Não sei, mas no fundo eu sabia que ele ia chamar. Aham. Mas a festa é dos anos 50, né? Eu pensei que fosse 80. Oh, claro que não, Vinícius. 50. Eu quero ir de couro arrasando. É, até porque engravatada não vai dar. Tchuca, a gente podia ir fazendo aquele casal do filme, que dança, sabe? Sim, com a dança no parque de diversões. Eu quero com esse tamanho. Eu falei primeiro, não me irrita, Juliana. Eu vou bem romântica. Eu nem sei o que eu vou fazer. Que saco isso. Relaxa, João, que isso não faz a menor diferença. É claro que faz diferença. Eu vou toda rodar. Vai bem romântica, que nem eu. Será? Tudo bem, tá? Eu não ligo, eu não sou a Maria. Eu ligo, e daí? O importante é que todo mundo vai, não é? Pois é, eu não vou. A sua tia não tinha data melhor pra casar, não? É, nossa, essa festa vai bombar. Eu não perco por nada. Será que vai ser tão legal assim? Pô, claro que vai, então. Vai ser a festa do ano, cara. O que você tá falando, Guto? Você também não vai? Ué, só porque eu não vou, a festa tem que ser chata. Impossível ser chato. Ai, vou adorar ver todo mundo naqueles modelitos anos 50. É isso que eu acho idiota. A gente não podia ir com a roupa normal? Ah, vai ser legal todo mundo a caráter. Eu achei super sem graça. Ah, invejosa. Fala sério, né? Festinha de anos 50? Patético. Ó,
Quem desdenha quer comprar, né? Se eu quisesse, eu fazia uma festa mil vezes melhor que a da Alice. Tá bom. Ah, vá. Aposto que eu tenho que assim. Muito melhor. Nina, a tua ideia não deu certo. A ideia foi boa. Boa que nada. O meu pai continua separado da Silene. O problema foi a execução do plano. Falhamos. Eu não suporto ver meu pai sofrendo. Tem que ter um jeito dele voltar com a Silene. Aí, bora todo mundo junto pra Vila Lene? Todo mundo? É, vou chamar a galera. É, essa daí eu acho legal. É uma boa. Luana, bora num bonde pra Vila Lene. Vai rolar muita brincadeira. Não posso ir, tem uma parada pra resolver. Parada? Que parada? Não, é da sua conta. Mas é importante que brincar. Ai, não enche, garoto. Não adianta. Não posso ir. Ana, vai perder de se divertir. Então, bora desvendar o mistério? Bora seguir a sua Maria. Hoje a gente descobre quem é essa garota. O que elas tanto falam? Só besteira. Nada que se aproveite. Vou embora. Tchau. Tchau. Não reclama, a causa é boa. Causa? Bora atrás da Rosa Maria, vambora. Vamos por aqui. Últimos shows. Caraca, tudo isso, gente, que isso. Ai, como eu amo meu trabalho. Vai direto pra poupança da minha viagem. Ai, o meu vai direto pro shopping, porque meu aniversário tá chegando e eu mereço muitos presentes. Esse chequinho aqui vai rapidamente se transformar em jaquetas, tênis, vinis importados. Gente, eu acho que a gente devia separar uma parte pro caixa da banda. Que caixa da banda, meu parceiro? Um dinheiro pra uma emergência. Ou pra investir na banda. É, eu acho uma boa. Jura? A gente tem empresário pra quê? Pra investir na banda, não é isso? Eu acho que o Diego tá sendo super sensato. Pra variar, né? Como sempre. Mais pontos pro meu namorado. Vamos fazer o seguinte. Eu vou investir em mim. Porque, de certa forma, no fundo, eu tô meio investindo na banda, né? Afinal de contas, eu sou da Deixa banda. Deixa de ser infantil, Tomás. Eu não sou infantil, não, cara. Ô, Tomás, o Diego tem razão, cara. Ela tem. Dinheiro não aceita desaforo, não, cara. Investir na banda e ganhar autonomia, tipo, comprando mesa de som, mais equipamento, uma van. Entendeu? Essas coisas nunca são demais, não. Esse dinheiro aqui já tem endereço certo, meu filho. No meu também. Ah, tudo bem. Mas eu acho que de uma próxima vez a gente devia discutir sobre isso. De uma próxima. É, eu acho prudente, sim. Ai, ai, ai. A maioria decide, né, Tomás? Vocês são uma banda, afinal. Esqueceu? Fera, não ficou? Ah, ele supera. Eu acho que não ficou. Poupar é sempre bom, gente.
Porque um dia a gente tá por cima, no outro a gente tá por baixo, nunca se sabe. Não sei muito bem o que que é isso. É verdade. Ei, onde você vai? Vou nessa. Pra? Oh, gente, eu também preciso ir nessa, tá? Ah, fica. Você vai comprar um presente? Também. Ela tava falando com o Pedro. Você também vai comprar o meu presente? Não, tá falando com o Diego mesmo. Também? É, porque você vai, não vai? Ih, mas como ela é insistente, né? Ai, você que é, toda chata. Chata! Implicante! Vai, né? Nossa, que mulher ansiosa. Pior sou eu que tenho que conviver com ela 24 horas por dia. Ai, gente, a gente não faz 18 anos todo dia, tá? Nossa, eu não vi seu maior de idade, tá vendo? É, olha a responsa. Bom, por falar em responsa, eu realmente preciso ir nessa. Eu preciso passar na casa do meu pai. Tá bom. Tá? Mas eu te ligo. Tá. Bom, tchau. Beijo. Tchau. Também vou nessa. É o meu presente, não é? É, amor. Beijo. Acorda, sonhadora. Certa! Não adiantou nada. É, perdemos a Rosa Maria de vista. Andamos um monte. Tô muito cansada. Ai, tudo inútil. E agora? Bo! Tá me seguindo por quê? E aí, pai? Ô, meu filho, chegou mais cedo hoje? É, só tive aula de manhã. Tava onde até agora? Tava na casa do Franco. Foi namorar? Não, na verdade eu fui receber uns pagamentos pelos shows. Ah, é. Tá com uma carinha boa. É por causa do dinheiro? Não, nem é por isso. É por quê? Posso saber? Tudo então... bem. Tudo bem, você não quer me contar... Não conta. Mas eu te conheço. Eu posso não ser tão sensível como era sua mãe, mas sei o filho que tem. É. Tenho saudade dela. Da sua mãe? É, natural. A gente nunca fala muito sobre ela. É. Eu sei. Eu errei muito com sua mãe, meu filho. Tá falando isso por causa da mãe da Márcia? É. Eu era casado com a sua mãe, me apaixonei por outra. Por que você nos separou e foi viver esse amor? Uma outra época, meu filho. Eu vivia pressionado pelo partido, pela minha própria família. Se você acha que eu era rígido com você, seu avô era bem pior comigo. Eu tinha um carinho muito grande pela sua mãe. Mas de um jeito torto, eu achei que se ela nunca soubesse de nada... estaria preservada. Então você largou a mãe da Márcia quando ela era pequena. Quando eu soube que ela estava grávida, eu nem sei o que deu em mim. Me preocupei mais com o escândalo e virei as costas. O grande amor da minha vida. Até pouco tempo era assim, sabe, Diego? Eu dava mais importância à minha carreira, à política. Com a Silvia também foi assim, e disso você se lembra bem. Pelo menos com a Silvia, eu tive tempo pra consertar as coisas. Se relacionar não é fácil, meu filho. Mas a gente não consegue ter uma vida plena sem amor. E você se arrepende? Claro que eu me arrependo, meu filho. Nunca amei tanto uma mulher como amei a mãe da Márcia. Eu virei as costas pra ela. No final das contas... tenho a agradecer as mulheres que eu fiz sofrer na vida. Porque elas me deram os maiores tesouros que eu tenho. Você, a Márcia e os gêmeos. Oh, pai. Ah, não fica assim, vai. Vocês são... o maior orgulho da minha vida, meu filho. Eu sei. A gente sabe. Vai. Agora me conta mais um pouco sobre minha mãe.
pouquíssimas lembranças dela, só uns flash. Filho, sua mãe era... era belíssima. Refinada. Uma pessoa capaz de levantar a voz. Bobas, eu moro no condomínio aqui perto. Vi que você estava atrás de mim, por isso eu fiz questão de dar essa volta nas duas. Mora aqui perto, é? Moro. Então leva a gente até lá. Isso mesmo. Lógico que não, vou pensar que vocês foram lá pra pedir pão velho e roupa usada. Como você é boba, né, Rosa Maria? Bobas são vocês de ficarem se importando comigo. Cuide da vida de vocês, suas pobretonas. Não precisa ofender também, né? Ela me ofendeu primeiro. Vambora, Milena, que essa garota se acha. Não, eu não me acho, não. Eu tenho certeza que sou top. Top? Só se for de topeira, isso sim. Me deixa em paz, esqueça que eu existo. Ufa, por pouco. Embora, menos a gente. Nós não somos todo mundo. A gente vai pra casa? Eu tenho que resolver umas coisas. Você pode ir na frente se quiser. Nós não vamos pra casa juntos. Qual o problema? Eu não tô acreditando que você vai me deixar aqui de novo sozinha. Não vou te deixar sozinha. Só preciso pagar umas contas. Você faz isso pela internet. Eu vou comprar comida também. Por telefone você pode comprar quase tudo pra comer. Você é sério? Você tá mentindo pra mim. Você tá me escondendo alguma coisa. Não, eu não tô mentindo. Olha aqui, faz assim. Fica calma. Eu não demoro. Eu vou voltar pro colégio e a gente volta juntos pra casa. Deixa eu ir com você onde... Não, Lucy, não! Vou voltar pra te buscar. Fica bem. Você vai me desafiar agora? Se você tá escondendo alguma coisa, Miguel... Eu vou descobrir. Beth, você já viu o repertório musical? Vai ter música? Como assim? Eu te pedi pra fazer playlist. Que horas? Roberta, eu não tô acreditando. Eu vou ter que fazer tudo sozinha? Meu Deus, eu tinha te pedido, Roberta! Não acredito que você fez isso comigo! Ai, meu Deus! Tô zoando. Eu fiz, tá? Tá tudo no seu MP3. Roberta, isso não se faz, hein? Não brinca comigo assim. Coisa chata. Ih, mais uma. O quê? Confirmação. É o quê? Eu mandei um convite eletrônico pra todo mundo. Aí, cada vez que alguém confirma, eu recebo aqui. Meu Deus, você é mesmo uma... Outro! Boa. Tá, vai. Quem é que tá confirmando aí? Uma galera já confirmou. Tipo? Tipo, todos os adultos já confirmaram. Menos a avó do Tomás, deve ficar cuidando dos bebês, né? Ai, que pena. Ela é muito maneira. Ai, todo mundo que eu gosto tá confirmando, Roberta. Ai, que bom. Você é ótimo, né? Vai ser um mico generalizado. Mico? Ah, fala sério. Você acha mesmo que vai dar tudo certo? Claro que vai. Adorei o papo, pai. Eu também, meu filho. Bom, agora eu preciso resolver uma coisa. Ué, você acabou de chegar? É, eu sei, mas essa parada não dá pra esperar mais. Tem a ver com aquele segredo que você não quer me contar. É. Tudo bem. Eu não vou forçar a barra pra você me dizer nada. É, e amanhã tem aniversário da Alice. Eu sei. Nós vamos juntos, certo? É certo. Mas então é melhor você correr e fazer as pazes com a Silvia. Eu reparei, ela tá meio tristinha. E o senhor mesmo me prometeu que não quer dar mais as costas pro amor. Lembra? Eu lembro. Pai. Paulo. Foi legal ver você tocando no porão com a gente.
Eu pensei que você não tivesse gostado muito. Foi divertido. Tchau. Tchau. Alice de novo?